Oração da manhã e para todo dia 20 de julho de 2023. Oração de Nossa Senhora Desatadora dos Nós para cura e libertação, sua e de seus familiares. Amém. Seja bem-vindo ao canal Orações Espiritualistas e receba as bênçãos de proteção, prosperidade, saúde e graças de Deus Pai Todo-Poderoso. Nós oramos por você. Olá, seja bem-vinda e bem-vindo à nossa bela oração da manhã, e todos os dias nos reunimos para começar o dia orando e agradecendo ao Senhor por tudo que Ele faz por nós. Agradecemos muito a você que está aqui participando deste momento conosco. Tudo que nós conseguimos realizar é feito com as graças de Deus, por isso devemos sempre nos lembrar de agradecer e louvar ao Senhor. Amigas e amigos, neste momento vamos orar pelas nossas causas. Deixe o seu pedido aqui nos comentários. Vamos orar por saúde, graças e proteção para você e sua família, que as bênçãos do Senhor te acompanhem hoje e sempre. No próximo minuto vamos fechar nossos olhos e meditar em agradecimento por mais esse dia que recebemos de Deus. Amém. Escreva agora nos comentários o seu nome, de seus familiares e entes queridos para a máxima proteção. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus de bondade, nesta quinta-feira, venho diante de Ti para agradecer todo o bem que realizas na minha vida. Muito obrigado pelo ar que respiro, pelo alimento à minha mesa, pelas pessoas que amo. Muito obrigado pela luz que vem do Teu Espírito Santo. Eu Te peço, Senhor, que sempre ilumine meus passos e meus caminhos com o brilho da Tua sabedoria. Dá-me bom senso, lucidez e discernimento para não me entregar a falsas ilusões. Protege a minha família e a todos os que eu amo de qualquer falha ou engano. Mostra-me sempre a beleza da Tua verdade e do Teu amor, para que eu possa ser instrumento da sabedoria que vem de Ti. Tudo isso eu Te peço por Jesus Cristo, Teu Filho e nosso irmão, na força e na unidade do Espírito Santo. Assim seja. Amém. Oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Virgem Maria, Mãe do lindo amor, Mãe que jamais deixa de vir em socorro a um filho aflito, Mãe cujas mãos não param nunca de servir seus amados filhos, pois são movidas pelo amor divino e a imensa misericórdia que existem em teu coração, volta o teu olhar compassivo sobre mim, e vê o emaranhado de nós que há em minha vida. Tu bem conheces o meu desespero, a minha dor, e o quanto estou amarrada por causa destes nós. Maria Mãe que Deus encarregou de desatar os nós da vida dos teus filhos, confio hoje a fita da minha vida em tuas mãos. Ninguém, nem mesmo o maligno, poderá tirá-la do teu precioso amparo. Em tuas mãos não há nó que não poderá ser desfeito. Mãe, poderosa por tua graça e teu poder intercessor junto a teu Filho e meu libertador, Jesus, recebe hoje em tuas mãos este nó, proteção para minha vida,
meus afetos e meus entes queridos. Peço-te desatá-lo para a glória de Deus e por todo sempre. Vós sois a minha esperança. Ó Senhora minha, sois a minha única consolação dada por Deus, a fortaleza das minhas débeis forças, a riqueza das minhas misérias, a liberdade, com Cristo, das minhas cadeias. Ouve minha súplica. Guardai-me, guiai-me, protegei-me, ó seguro refúgio. Maria desatadora dos nós, rogai por mim. Maria nossa mãe, desata os nós que impedem de nos unirmos a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mantra de quinta-feira. Eu sou capaz de conquistar tudo o que desejo. Assim seja. Mantra do mês de julho. O mês de julho me faz plena de saúde, oportunidades e vitórias em todos os aspectos de minha vida e da vida de meus afetos. Assim é e assim será. Mantra de 2023. O universo conspira em meu favor, e meus caminhos serão maravilhosos em 2023, e para sempre. Assim seja, amém. Bênção de cura e libertação. Senhor Deus, te apresentamos aqui todos os pedidos de cura e libertação das irmãs e irmãos que oram conosco. Sabemos que o céu e a terra passarão, mas tua palavra não passará. Assim, pedimos por intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós, que vosso Verbo se manifeste em nosso favor, atendendo às graças de cura e libertação que tanto necessitamos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a sua vida está protegida, amparada, fortalecida e próspera, em nome de Deus. Reze conosco, diariamente, para assim permanecer. Sinta-se bem, sinta-se perfeitamente bem, assim seja, amém. Permaneça conosco em oração, deixando seu like, se inscrevendo em nosso canal e compartilhando esse vídeo. Que o Senhor te abençoe agora e para sempre. Amém.